hoje resolvemos vir passear em Santos com esse visual lindo. Tá cheio de raio caindo, o Wagner chorando de medo, mas tá emocionante, né, Wagner? Ó o raio violento. Nossa, olha essa nuvem, nós estamos bem embaixo dela. E os raios estão caindo aqui em cima, acabou de cair mais um. Vamos lá. Termina aqui com esse visual lindo.